Bom dia! Vamos brincar? Nossa brincadeira será: que som é esse? Escute com atenção. É o som do urso. É o som do sapo. É o som do cabrito. É o som do jacaré. É o som do pintinho. Esse é o porco. E aí? Quantos você acertou? Agora imite um bichinho e mostre pra gente. Não esqueça de nos enviar. Beijinho!